Cláudio Roberto, que vem de Key Chrono, Vince. E depois de Naruto, é quem é o seu bastardo, seu filho da mãe? Essa é uma missão idiota aqui! Oi, galera! Como é que eu tô falando? Tem gente na linha! Tem gente na linha! Alô? Quem fala? Opa, não tô ouvindo! Alô, quem fala? Da onde? De Niterói! Vai ganhar o quê na roleta?